Cirilo não se enxerga. Não aguento mais esse menino no meu pé. Ele é um bombão mesmo, Maria Joaquina. Mas bem que você podia se aproveitar, hein? Me aproveitar como? Imagine ele fazendo tudo o que você quiser. Nem esse material você vai precisar carregar. Eu, hein? Quero distância desse garoto. Vem aí, Carrossel, a novela que vai unir a família brasileira.